Olá, meus amigos. Hoje eu tô aqui para gravar um vídeo muito especial, tá? Um vídeo que conta uma história muito bonita envolvida com a pizza, onde esse trabalho que eu faço, ele tem uma participação muito importante nessa história e eu tenho certeza que muita gente vai se identificar com essa história aqui hoje, tá? A história é o seguinte: uns dias atrás, um seguidor, cliente, o Júlio, ele me entrou em contato, entrou em contato comigo, me mandando uma mensagem, uma mensagem muito bonita que me deixou emocionado e que eu vou ler aqui para vocês agora, tá? Presta atenção. Boa tarde, Rogério, tudo bem? Estou aqui para falar sobre o unboxing da pizza da Sadia que você fez recentemente, mas antes gostaria de parabenizá-lo pelo excelente trabalho que vem executando. Saiba que se um dos seus propósitos de vida for inspirar as pessoas e serem melhores a cada dia, você vem executando ele muito bem. Gostaria de compartilhar com você uma história de superação da minha família. Somos em 4 pessoas: eu, meu pai, minha mãe e meu irmão. Em decorrência aos impactos da pandemia, meus pais haviam perdido o emprego. Estávamos preocupados em como seriam as coisas sem duas de nossas principais fontes de renda. Foi quando decidimos nos reinventar e, em meio a algumas pesquisas mais aprofundadas sobre pizza, que na época fazíamos por hobby, nos deparamos com seus vídeos. Vídeos esses que nos inspiraram e acenderam a chama da esperança em nossas vidas. Com isso, quero dizer que você foi luz em nossa vida naquele momento tão difícil. Recentemente você postou o unboxing da pizza pré-assada e congelada da Sadia. Nós atualmente fazemos com muito amor e carinho esse trabalho, seguindo o princípio de pizzas no estilo napolitana. Farinha italiana, é claro, utilizando um de seus fornos Dracares. Final de semana está chegando e gostaríamos de saber se você aceita e se podemos levar em sua loja ou em seu condomínio uma de nossas pizzas para você provar dessa nova experiência e nos dar um feedback construtivo sobre o caminho que estamos seguindo. Aguardamos seu retorno. Grande abraço, Júlio. Oh, tá aqui, o Júlio mandou essa mensagem, eu fiquei emocionado, tá? Foi assim algo que mexeu comigo, né? Eu falei, lógico que pode trazer a pizza, né? Marcamos, combinamos, e ele veio trazer para mim aqui agora há pouco. A gente ficou mais de uma hora batendo papo lá fora, conheci o pai, a mãe, a irmã, só não conheci o irmão. E agora, então, vamos fazer um unboxing dessa pizza que o Júlio faz, esse trabalho bacana que eles chamam, né? Esse projeto muito bacana que chama-se de Felicitar. Tá bom? Felicitar. Tá aqui. Esse é o panfletinho deles, muito bonito, ó. Aqui atrás tem um cardápio com sabores e preços. Tem um QR Code aqui, tá? Contato para pedir. Eles estão atendendo a região de Osasco, tá bom? Beleza? O panfleto é muito bacana, tudo muito bonitinho, bem organizado, tá certo? Então agora vamos fazer um unboxing e vamos experimentar essa pizza aí, Felicitar, que o Júlio tem feito com a família. Vamos lá comigo? Então, gente, ó, tá aqui, ó. A pizza, ela vem nessa embalagem de alumínio, papel alumínio, ó. Bem legal, tá? Pra conservar a temperatura, porque ela vem congelada, né? Isso aqui é tipo um envelopão, né? Aqui, ó. Você abre aqui, ó. Olha isso. Olha que legal. Abre aqui. Aqui dentro estão as pizzas embaladas a vácuo. Olha aqui. Nossa, olha que legal. Olha que linda. Borda bacana. Aqui vem as etiquetas. Olha isso. Felicitar. Contando um pouco da história da pizza deles. Olha aqui, data de validade, tudo direitinho, modo de preparo, muito, muito cuidado, bem feito, olha, gostei, olha o tamanho legal, grande, massa fina com borda, bacana. Essa é uma, deixa eu ver a outra, essa, se não me engano, deixa eu ver de que é essa, peito de peru, delícia. A outra aqui agora, vou tirar, vamos ver. Olha que legal.
que capricho. Se ele chutar. Olha isso. Mussarela. Delícia, adoro. Gente, ó. Bonita a massa, né? Com uma borda. Tá no ponto certo de massa pré-assada, porque vai entrar no forno ainda, né? Bom, gente, deixa eu aproveitar para mostrar as outras, tá? Olha aqui, ó. Olha que linda, essa é a Marguerita. Olha que pizza bonita. Colorida, olha que bonita, bem, super bem montada. Legal, né? E essa aqui é a de calabresa artesanal. Nossa, muito caprichoso, viu? Meu Deus. Olha que linda essa Marguerita. Acho que eu vou comer essa Marguerita aqui, hein? Tá muito bonita ela. Vou guardar essas duas aqui para depois, ó. Isso aqui eu vou guardar. Bom, aqui tá falando que eu preciso remover, né? Remover a embalagem, tá? Tirar desse plástico aqui. Tá? Você pré-aquecer o forno até 230 graus. Retirar da embalagem, tá? Essas são as instruções. O cheiro que subiu aqui na hora que eu abri, maravilhoso. Tá bom? Enquanto aqui a experiência tá muito boa, viu? Tá, eu vou precisar parar aqui para poder, que eu tô com uma mão só. Aqui eu removi, né, a pizza da embalagem. Meu forno tá aquecendo ali, né? Deixa eu dar uma olhadinha por baixo. Olha, marcadinha por baixo. Massa tá já macia, bem cheirosa, tá? Olha que legal. Daqui a pouquinho a gente vai assar para ver. Bom, gente, já deixei enquanto esquenta no forno, eu deixei a pizza descongelar, tá? Então ela tá descongelada. Os tomates estão meio congelados ainda, né? Essa foi a que eu escolhi para fazer hoje, a Marguerita. Né? A instrução deles é que deixe a pizza descongelar para ela ficar melhor, não assar ela congelada. Né? Nas instruções tem aqui instruções para forno a gás e forno elétrico, certo? E para assar ela a 230 graus no forno elétrico por aproximadamente 10 minutos, tá? A massa tá bem macia, bem cheirosa, tá? Muito cheirosa a massa. E agora eles estão aqui indicando para que você coloque numa assadeira e coloque no forno. Bom, tá aí, ó. É uma pizza, né, de 35 centímetros. Eu não vou colocar na assadeira, tá bom? Eu vou pegar... Eu tenho uma pedra refratária lá no forno. Então eu vou pegar aqui com a minha pá. Vou pegar com a minha pá. E vou colocar ela no forno. Vamos lá? Aqui, ó. Vou colocar no forno. Tem uma pedra já aquecida lá. Né? Quem não tiver a pedra, usa. Aí com certeza vai usar uma assadeira, tá bom? Aí coloquei a pizza lá em cima da pedra. É uma pizza grande, tá vendo, gente? É 35 centímetros mesmo, viu? Essa pedra aí é menor, né? Olha aí. Agora vai ficar aí 10 minutos assando, tá? Tô aqui mais ou menos 230 graus, ó. Por uns 10 minutinhos. Vamos acompanhar aí e ver como ela vai ficar, porque eu tô com fome. Bom, enquanto a pizza tá assando, vamos falar um pouquinho aqui sobre os sabores e os valores, tá? Aqui, ó, pizzas salgadas e doces também tem. Aqui uma mussarela, R$39,90, marguerita, R$41,90, dois queijos, R$44,90, atum, R$44,90, peito de peru, R$47,90, calabresa artesanal, R$49,90, brócolis, R$54,90, vegetariana, R$62,90. Aí tem as doces aqui, ó, morango com chocolate branco, R$54,00. Branco com chocolate ao leite, R$54,90, R$54,90, tá? Abacaxi com chocolate branco, R$56,90. Morango com Nutella, R$59,90. Tá, aí tem o contato aqui no WhatsApp, tá bom? As redes sociais. Sigam aí eles, ó. Felicitar Pizza Napoli no Instagram, tá? Aqui, ó. Sigam aí no Instagram. Felicitar Pizza de Napoli. Vamos seguir aqui eles daqui a pouquinho. Felicitar. Aqui, ó. Felicitar. Pizza de Nápoles. Pizza pré-assada.
melhor pizza artesanal estilo napolitana de Osasco. Aqui é o telefone, ó. WhatsApp, pedido 11 91614 6918, tá? Vamos dar uma olhadinha na pizza, como é que tá? A gente já tá quase pronto, ó. Já tá quase pronto, o queijo já tá derretido. Tá borbulhando, ó. O legal é você tirar antes que fique esturricada, tá bom? Então eu vou já tirar ela daqui a pouquinho. Tem quase 10 minutos aí já. Olha o queijo borbulhando, que legal. Queijo borbulhando. Bom, gente, já creio que tá pronto. Já vou desligar aqui. Deixa eu botar a luz aqui, né? Olha aí. Como eu falei, o ideal é não deixar a pizza, aí o queijo ferver, tá? Então olha aqui, ó. Maravilhosa. Vamos colocar no prato lá. Vai com o prato. Show, né? Vamos começar a comer ela agora pra ver. Bom, gente, chegou agora a hora da verdade, né? A hora de comer. Crocante. Ó. Sensacional, hein? Vamos. Eu não vou comer a pizza inteira, lógico, né? Mas eu vou comer um pedaço dela aqui, ó. Tá bonita. Vamos ver. Ó, crocante. Acho que o segredo é você deixar ela descongelar bem antes pra você assar, né? Não assar ela congelada. Vou colocar um azeitezinho aqui, um Zucard, ó. E vamos... Não vem com garfo e faca, não. É. Saborosíssima, massa gostosa. Que delícia. Sadia, aprenda com quem sabe fazer pizza, viu? Vocês não entendem nada de pizza. Olha que sensacional isso aqui. Que delícia. Guaraná zero. Gente, que pizza gostosa. Nossa senhora, me surpreendeu muito. A massa gostosa, crocante. Trabalho maravilhoso da família. Massa gostosa. Muito gostosa. Ó, gente. Tá de parabéns o trabalho do Júlio com a família, tá? Felicitar, tá mais que aprovado. Nunca fui muito a favor de pizza congelada, né? Sempre achei que pizza tinha que ser assim, aquela coisa meio que na hora. Mas, assim, eu nunca tinha comido umas coisas bem feitas assim, né?
Muito boa mesmo. Muito boa mesmo. Massa leve, alta hidratação, né? Tá bem leve. Ela foi assada no tempo certo. Ela foi pré-assada no tempo certo. Ela deu uma escurecidinha lá no meu forno aqui, ó. Olha como ficou bonita. Uma observação que eu faria, que eu vou falar aqui para vocês e que eu vou falar para eles também, que eu se fosse vender essa pizza, eu faria ela um pouco menor. Por quê? Porque fica um pouco difícil colocar no congelador. Entra-se muito no limite, né? Então eu acho que ela com 30 centímetros, eu acho que ficaria bom, né? E você, tipo, por exemplo, pessoas que estão mais gente em casa, obriga a pessoa a comprar mais pizza, duas, né? Se bem que eu como uma pizza dessa aqui sozinho na boa, né? Essa leveza aqui. Gente, é só vocês experimentando mesmo, porque uma delícia. Depois daquela péssima experiência que eu tive com a pizza Sadia, que é horrorosa. Sabe, a Sadia é uma empresa, nossa, rica, cheia de gente super capacitada lá dentro, né? Por que vocês não conseguem desenvolver um produto desse aqui? Põe no mercado uma coisa horrorosa daquela, uma coisa pavorosa, um negócio assustador daquele. Olha que sensacional. Se vocês comerem uma pizza dessa aqui, pessoal da Sadia, vocês vão ficar com vergonha da pizza que vocês vendem. Que é horrível. Ficou tá na azia que eu tive no dia seguinte, né? Pelo amor de Deus. Aqui, ó. Gente, crocância gostosa, massa aromática. Sim. É possível desenvolver um produto pré-assado desse, congelado, de qualidade. Sim, é possível. Você come a massa com prazer, ó. Gente, eu gosto de pizza, hein? A pizza é muito boa, maravilhosa. Aqui, ó. Olha o que sobrou da pizza inteira, ó. Comi a pizza quase toda. Leve. Comeria esse pedaço aqui, finalizando aqui, com certeza. Vou deixar para a Dani, que ela comer amanhã. Nessa, ela fala, pô, você comeu tudo. Vou deixar para ela. Mas a pizza leve. Não pesa no estômago. Consegui comer quase a pizza toda. Tá? Uma pizza de 35 centímetros. E a única coisa que eu tenho que dizer é, parabéns, a felicitar por esse resultado incrível que você está tendo, com um produto diferenciado, maravilhoso, que faz qualquer pessoa que gosta de pizza se sentir bem, se sentir feliz, tá? Ao contrário de algumas marcas que fazem pizza aí,
que é um desastre, é uma catástrofe, né? Me desculpa. Juro que se a pizza da Sadia fosse boa, eu ia ter falado que era boa, entendeu? Mas a pizza deles é uma catástrofe. É algo tenebroso. Perto disso aqui é vergonhoso. Que nem eu falei, se o pessoal da Sadia que tá assistindo aí, se tivesse assistido, alguém assistir, vocês comerem uma pizza dessa aqui, vocês vão ficar com vergonha daquela porcaria que vocês vendem, ó. Ó, depois entra em contato aqui, experimenta, tá? Felicitar aí, ó, tem o contato. Experimenta pra você ver o lixo que vocês colocam no mercado. Uma coisa horrorosa, entendeu? Olha isso aqui. Olha o aroma da massa na minha boca aqui, ó. Que delícia. Nossa. Será que não é possível fazer algo desse jeito, assim, em âmbito industrial, com tanto dinheiro que se tem uma empresa tão grande assim? Mas não, faz um negócio de qualquer jeito, joga lá pros otários comprar, né? Então tá aí, gente. Tô super satisfeito aqui com a pizza. Comi quase inteiro, tá bom? Mais uma vez, queria parabenizar o Júlio e toda a sua família por estar fazendo um trabalho incrível, por terem construído um novo caminho para a vida, né? Depois de algumas crises. Às vezes as crises são feitas para nos mostrar caminhos diferentes, tá certo? Vocês aí, ó, quem estiver em São Paulo, na região perto de Osasco aqui, faz um pedido lá. Vou deixar o número aqui para vocês aqui na tela, tá? Faz um pedido e confere o que eu estou falando para vocês. Depois vocês me falam aqui nos comentários. Quem pedir, me fala se realmente vale a pena ou não, tá bom? E quem tá aí nesse ramo, pensando em fazer algo desse jeito, que faça com carinho, faça com amor, faça com responsabilidade, né? Crie um trabalho bem feito, com paixão, como eles fizeram, né? Com certeza o resultado é inevitável, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Um grande abraço a todos.